E aí, quem tá ganhando código igual esse aqui? Simplesmente só coloca seu código em confirmar. Faz o seguinte, vai aqui no comentário fixado do vídeo, clica no link e entra no site pra você tá pegando o seu código agora. Oi gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e sejam bem-vindos a mais um Free Focalizando fofocas do Free Fire, entendeu? Entendeu? Eita, rapaziada, vocês tinham gostado. Muita gente gostou do primeiro vídeo que eu postei nesse quadro aqui no canal. E eu vou continuar, né, rapaziada? Vocês gostaram, então, ó, antes de tudo, galera, já desafio você deixar aquele likezão, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mindinho em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo, rapaziada. E agora você quer ganhar codiguinho de diamante? Vai ganhar vários codiguinhos aí? Faz o seguinte, tá? Me segue no Instagram e curta essa foto que tá lá no meu Instagram e comenta lá, codiguinho, tá? Ou então, se você quiser ganhar um Alok, só me seguir no Instagram e comenta na foto. Alok, mas tem que curtir a foto também, tá, rapaziada? Meu Instagram tá aqui na tela, tá na descrição. Vou estar dando 10 segundos pra você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram. E, rapaziada, eu faço live todos os dias lá na Twitch TV. O link tá aqui na descrição. Baixa o aplicativo, cria sua conta e me segue, tá, rapaziada? Pra você não perder nenhuma live. Nas lives eu tô gemando conta, tô dando codiguinho, tô, mano, dando um presente pra vocês. Então vai me seguir na Twitch, o link tá aqui na descrição. Tá, quero ver geral seguindo lá, fechou, tropa? E outra coisa, já falando em codiguinho aí, queria falar pra vocês que no primeiro site do comentário fixado tem pra vocês poderem pegar codiguinho, rapaziada. Tem codiguinho aí, tropa, do passe, tem codiguinho do pet pouring, tem codiguinho da barba, tem vários e vários codiguinho, tem até codiguinho de calça angelical lá escondido, tá? O da angelical tá bem escondido no site, então só você ir no primeiro site aqui do comentário fixado, entra no site agora e pega o seu codiguinho, fechou? Pausa o vídeo e depois você volta pro vídeo, depois que você pegar o seu codiguinho, e é nóis, fechou, tropa? Bom, rapaziada, já vamos falar aí do que tá acontecendo, vamos falar das fofocas aí do Free Fire, do mundo do Free Fire dos últimos dias, tá? Então já vamos começar, rapaziada, com a irmã do Esteluto, tropa. Sim, pra quem não sabe, o Esteluto lá da Luz Grande, ele tem uma irmã, tropa, e ela decidiu tá causando em uma live dele, tropa. Sim, Jotinha, mas como que ela causou, Jotinha? Conta pra nós, rapaziada. Basicamente, olha o maluco aqui, tropa. Que desgraça, mano. Não morre, não. Descarreguei a bala no maluco e não morreu, tropa. Agora ele vai matar. Sim, rapaziada. Voltando ao assunto, o Esteluto tem uma irmã e, basicamente, tropa, a irmã dele do nada começou a dançar na live dele, rapaziada. Começou a simplesmente dar uma rebolada no fundo da live dele. Começou a meio que gravar uma stories, rapaziada, dançando e ele fazendo live lá, tipo. Um bagulho muito aleatório, tá ligado? Aí, inclusive, tá aparecendo o trecho aí pra vocês poderem ver do momento que aconteceu. É doido, tropa. Eu tava agora de rasinha aqui, tá? Mas pra compensar. Eu volto aí no banheiro. Tá ligado? Que? Oxe, nada. Oxe, por banheiro, cego. Oxe, nunca mais joguei com esse bonequinho aqui, tropa. Jogar com ele. Lucas, no meio é caso pra ele, tem que pegar. Não, não, Lucas, tô com. Aonde? Que minuto? Ah, deu 130 na mina no cara lá. Olha lá, chegou, foi soltando. A safe já é nossa, velho, não ficamos no meio. Pô, ele é doente, mano. Só o que eu vou fazer agora? Fazer esse carro aqui. Vem, Lucas. Lutinha essa capa pra ele aí, ó. Oxe, foi o cara. Ah, meu Deus do céu. Oxe, já tá achando que meu quarto é balado agora, hein, meu velho? Tu mudou onde, Lucas? Tá, e basicamente, mano, o irmão ficou sem entender nada depois que acabou vendo o chat da live, da tropa. Basicamente, a galera começou a falar que ela tava fazendo de fundo e ele ficou pistola da vida, rapaziada. Assim, do nada, ele saiu da live, foi lá e acho que falar com ela, não sei, tá, rapaziada? Porque, mano, querendo ou não, não pode, né, rapaziada? Nas plataformas de live, não pode ter dança, essas paradas meio que exibindo o seu corpo, porque é proibido, tá, rapaziada? E aí, mano. Nada, a mina começou a rebolar lá no fundo, tipo, vai entender, tá, rapaziada? É, mano, o cara meteu louco, ó. Eita, deu um capa no maluco, mas não deu certo não, hein? E falando em vazar a dança aí, a Load voltando também decidiu tá dançando por aí, rapaziada. Assim, a Babi simplesmente flagrou a voltando dançando aquele funkzão do nada, rapaziada. Do nada aí.
Muita gente, né? Esse vídeo é meio vazado tem um tempinho já. Muita gente questiona que ela tava dançando e gravando pro level up na Alpha, na época que shipavam voltando com o level up, tá? Inclusive tá aparecendo um trecho aí do vídeo pra vocês também. Tá muito louco, tá? E já tá no triste aí do mundo do Free Fire. Basicamente, rapaziada, tem muita gente questionando o novo time do Nobru e do Level Up. Já falando do Level Up e tal, sim, rapaziada, tem muita gente achando que o Level e o Nobru tá indo pra Loud, pra Los Grandes, ou pra Los Grandes, né, rapaziada? Bom, a Los Grandes é muita gente tá falando que o Level vai pra Los Grandes, tá? E muita gente tá falando que o Nobru também tá indo pra Los Grandes aí, tá? Inclusive, o próprio Level Up tava reagindo a um vídeo na sua live, tá? Que falava de destinos que eles poderiam tá indo. E basicamente falaram aí em relação a ir pra outro time, né? E ele falou, será que a gente vai pra tal time? Será que a gente vai pra outro time? Será, rapaziada? Será que o Nobru e o Level vai estar saindo do Corinthians? Comenta aí e comenta pra qual time você acha que eles vão estar indo, pra qual time vocês querem que eles vão, né? Porque, mano, imagina, mano, os caras já saíram do time aí porque... Olha, na minha opinião, eu acho que eles vão estar saindo sim, rapaziada, tá? Que eles podem estar saindo sim em breve aí. Porque, mano, sei lá, acho que o Corinthians quer inovar, já que o Corinthians dessa vez não teve um bom desempenho. A Loud também não teve um bom desempenho. E a Los Grandes tá vindo com tudo aí, contratando muita gente, tá, rapaziada? O gato tá louco, rapaziada. Então, possa ser que role aí, tropa, sim, algum desses pro players novos aí, ou as mudanças no estilo aí de Free Fire em breve, tá, tropa? Comenta aí, rapaziada, comenta aí, meu parceiro. Eita, rapaziada, daquele jeito, hein? Quero só ver pra quem vocês acham que eles vão tá indo. E é basicamente isso que a gente tem pra hoje aqui no nosso Free Fire, Free Focalizando, né? Free Focalizando, gostei do nome, rapaziada, na moral. Ficou da hora o nome. Vocês gostaram da série? Já comenta aí também. E ó, rapaziada, não esqueça de ir no primeiro site pra você pegar codiguinho. No primeiro site do comentário fixado, garante seu codiguinho aí, tropa, pra não acabar, tá? E também você pode estar ganhando. Oxe, ô filhão. E também não esquece de me seguir na Twitch pra você não perder nenhuma live. Fechou, tropa? Então é basicamente isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aquele abraço, valeu, falou e eu fui.